Flor! Longe! Vai! Ai, não, eu não sou fantasma pra andar assim, não. Anja! Você tem que usar roupa pra moda das abelhas não picar você, é? Ai! É, Anja, presta atenção, você apega o mer e a bota no vaso de barro. Tá entendendo? Você tem que fazer que nem eu. Você tá prestando atenção? Uhum. Ué. Além que os favos vão tudo de tá no ponto. Ah, vem, Anja. Ah, vem com eu. Ó. Botei o vaso de barro, tá? Agora, você bota as luvas. Bota uma luva primeiro. Isso. Uma esquerda. Agora bota a outra. Agora. Pega a tocha assim. É pra mó de espantar as abelhas. Ai, elas estão voando. Bota a mão aqui. Ai, aonde? No favo. Ai. Bota aí, ó. O lençol caiu! Ajuda eu, que o rio tá frio! Ai, Cristina! Socorro! Tão bom ser agarrado por você. Ai, oi, oi, eu nasci pra sofrer. Fui olhar pra você, meu zoinho fechou. E quando os olhos eu abri, quis gritar, quis fugir. Mas você, não sei porquê, você me chamou. Ai, oi, oi, tenha pena de mim, meu senhor do bom fim. Judite, há algo estranho acontecendo. Eu sempre indico o mesmo laboratório para as pacientes fazerem um exame de gravidez. Sempre o mesmo. Sim, doutor. Sempre o mesmo. E com a Cristina não foi diferente. Você ligou pra lá e confirmou que ela fez o exame lá, não confirmou? Sim, ela fez o exame, mas não foi buscar o resultado. Ela foi buscar, sim. Mas em outro laboratório. Mas ela fez neste. Eu telefonei e eles verificaram. Judite, acabo de ver o resultado de um exame que a Cristina fez em outro local. Com resultado positivo. Nesse caso, por que preocupação, doutor? Considere o que eu vou te dizer como segredo médico. A Cristina não estava grávida. Como assim? Ela perdeu o bebê devido a... eu quero estar linda. Linda para quando o Rafael chegar. Aconteceu alguma coisa? Ela viu uma sombra. Coitadinha, ela está tão sensível, viu? Eu ouvi um grito quando entrei em casa. O que aconteceu? Eu acabei de explicar para o Felipe. Ela viu uma sombra e ela assustou. Rafael, ela precisa da sua companhia. Vamos deixar os dois em paz, vamos. O Rafael saberá acalmar a Cristina. Que grito terrível. Parecia que tinha visto coisas de outro mundo. Vou te arrepiar, Zumira. Ai, eu fico tudo arrepiado na hora, porque eu não esperava. Parem de bisbilhotar. Já retiraram a mesa? Não. Ultimamente ninguém diz o que eu tenho que fazer, eu fico perdida. Está dizendo que eu não sei administrar esta casa, Zumira? Não, claro que não, dona Débora. A senhora administra muito bem a casa. Eurico, se eu acreditasse em elogios interesseiros, eu estaria perdida. Vão cuidar do serviço. Vão! O que aconteceu, Cristina? Hã? Só uma impressão. Eu tava cochilando e acordei. Veio uma sombra e me assustei. Bom, ainda bem que passou. Eu vou me trocar. Não, Rafael, não. Me abraça, eu preciso de você. Durma comigo. Cristina, por favor. Ainda está se recuperando. Melhor que fique sozinha. Como está, Cristina? Está perturbada. Parece que teve um pesadelo. Eu ouvi ela dizer para a tia Débora que viu um homem no quarto. Mas que ela poderia ter visto, Felipe? Deve estar confundindo sonho com realidade. Sim? Rafael, podemos falar a sós? Pode ser na sala. Alexandra. Ela só fala do ladrão que morreu quando ia se confessar. Ele saiu desse mundo com raiva, com ódio. Ele pode fazer muito mal. Eu ouço a voz dele, ele pede por socorro, Doutor, ela precisa continuar o tratamento. Eu vou falar com o doutor Juliano amanhã. Ele conseguiu acalmá-la muitas vezes. Alexandra, esse homem morreu. Ele não pode mais fazer mal a ninguém. Eduardo, me abraça. Me abraça forte, por favor. Ai, assim, Eduardo, assim, eu me sinto protegida. Claro, querida, claro. Querida, você me chamou de querida. Ai, há quanto tempo você não me chama assim? Alexandre, eu só quero o seu bem, pode ter certeza disso. Se acalma, Ai, Eduardo, fica assim, fica abraçado comigo. Ai. Ele ama, Luna. Já se afastou da Serena. Mas a Luna está perto. Está no ateliê. Junto dos vestidos dela. Das coisas dela. Do piano. Do retrato dela. Ela está sempre ali esperando por ele. Ele conversa com a Luna. Fala de você. Por que você não vai lá olhar tua rival? Porque quem sabe, se ela não estivesse mais aqui, ele esquecesse. Quem sabe não olharia pra você. Será meu. Ela sempre aqui. Sempre. Você sempre aqui. Cristina? Cristina? Sempre quis tomar o que é meu. No baile, não é? Suas, Luna. Depois você voltou. Voltou para tirar o Rafael de mim outra vez. Larga pegar! Está maluca, Cristina? Está completamente fora de si! É por causa dela que você não me beija, é por causa dela que você não me ama! Está descontrolada, Cristina! Para! Ah. Tenta se acalmar! Quero que ela vá embora! Ah. Ah. Cristina! Ai. Para, ah. Cristina! Tem que se acalmar! Ah. Não! Ah. Acalme-se! Cristina! Eu quero ela longe da gente! Eu quero que ela saia das nossas vidas! Cristina! Está completamente fora de si, larga os quatro! Calma-se! Cristina, minha filha, que houve? Estão morrendo! Meus pulsos estão vermelhos! Cristina, eu posso ajudá-la? Oh, minha filha, o que houve? O que houve, Débora? Olha o que houve. Ela atacou o retrato da Luna. Ela atacou a Luna. Eu acho que eu perdi o controle. Rafael, me perdoa. Cristina, me perdoa. Fique longe de mim, Cristina. Por favor. Fique longe de mim. Amanhã conversaremos. Não, eu quero agora. Me perdoa. Tira daqui, Débora. Cristina, o Rafael tem razão. Venha, minha filha, venha. Eu vou fazer um chá. Você vai se acalmar. Venha, Cristina. Pai, ela destruiu o retrato da mamãe. Ela atacou o retrato de sua mãe, Felipe. Mas mesmo que reste só um pedacinho, continuará sempre sendo o retrato de sua mãe. Eu posso ficar aqui com o senhor? Ah, meu filho... Ai, eu preciso ficar sozinho. Tome este chá, Cristina. Ficará mais calma. Eu não quero ficar mais calma. Eu estou cheia de razão, mamãe. O Rafael não me toca. Ele deita ao meu lado, mas não me beija como um marido deve beijar a sua mulher. Mas com o tempo, ele dormindo ao seu lado... Ai, às vezes eu penso que ele tem nojo de mim. Nojo? Não. Nojo não. Há algo que afasta o Rafael de mim. Eu não consigo entender o que é. É como se ele soubesse que eu sou a responsável pela morte da Luna. Chega, fala baixo. Claro que ele não sabe. Ah, mas hoje sim você se excedeu. Você sabe como ele ama aquele retrato. Ah, eu sei o quanto. Ele ama e eu detesto aquele quadro. Já devia ter destruído há muito tempo. Sim, talvez. Mas de forma que parecesse acidental, um incêndio ou algo do gênero. Mas nunca esfaquear o retrato. Ah, eu não suporto mais ouvir o nome da Luna, o nome da Serena. Cristina, você tentou atacar o Rafael. O que houve com você, minha filha? Eu estou me sentindo sozinha, mamãe. Consegui o que queria, mas estou me sentindo sozinha, abandonada pelo meu marido. Dinheiro. De que me adianta o dinheiro? De que me adianta poder comprar o vestido que quero se não tem ninguém para me admirar? Você é bela, minha filha. A beleza só vale quando reflete nos olhos de alguém, mamãe. E os olhos de quem a gente ama é o espelho mais importante. Eu não aguento mais. Eu não aguento mais ser desdenhada. Estou com os nervos à flor da pele. Eu vejo sombras. Sombras? Sombras, mamãe, sombras. O rosto me acusando. Eu não suporto mais. Eu preciso ser amada. Você precisa é se controlar. Isso sim. Conseguiu chegar aonde queria. Não vai botar tudo a perder agora. Venha, querida, venha. Deite, deite. Eu vou ficar aqui com você. Amanhã será um outro dia. Amanhã você estará melhor. Vamos, Terezinha. Eu quero resolver aquela questão. Vão me deixar aqui sozinha? Voltaremos logo, Flor. Você dará conta do movimento. Por sorte, a vida está vazia. Como eu disse, é uma boa hora. A janela está fechada. A dona Olívia já saiu. Fique de olho, Terezinha. Fique de olho. Tava certo. Vai ser fácil abrir. A Olívia é mesmo descuidada. Foi trabalhar hoje, Terezinha? Eu não me senti muito bem e voltei mais cedo. E o senhor onde vai, seu Elias? Eu vou encomendar sapatos novos para a Ritinha. O pé dela está crescendo. Melhoras, Terezinha. Quer mais ver? Ai, eu preciso ser rápido. Disse que o dinheiro era numa caixa em cima do armário. Deve ser uma dessas. Você é mesmo a cabecinha de borboleta, falso. Ah, Olívia, agora sim você vai ver quantos paus se faz uma canoa. Não pode falar com a Cristina, ela está descansando. Não pode me impedir de vê-la. Tenho algo a dizer a ela. Diga a mim. Só falo com ela. É de importância máxima. Sabe que não gosto quando me põe contra a parede? Se a senhora não me deixar entrar, eu juro, empurro a senhora e vou até o quarto de dona Cristina. Que atrevido! Eu vou entrar e ver se ela está composta. Aquele moleque do motorista está aí. Exige falar com você. Moleque ou não, ao menos me trata bem. Cristina, tome cuidado com ele. E com você também. Eu deixarei o rapaz entrar, mas cuidado. Ele já deu mostras de ser perigoso. Eu sei lidar com Ivan, mamãe. Entre, mas não canse minha filha. Ela está se recuperando. Mamãe disse que queria falar comigo a todo custo. Vou direto ao ponto. Sei tudo sobre as joias roubadas, as joias da sua prima Luna. Sei que a senhora mandou roubá-las. Foi a culpada pela morte de sua prima Luna, não foi? Hélio. Com licença. Entra, Sabina. Serena, eu não aguento mais de curiosidade. Você se lembrou de alguma coisa da minha outra vida? O que eu fui pra você? Hélio, você precisa entender que em cada vida, muitas vezes, as pessoas têm relações diferentes. A mãe pode voltar como filha. O que a Serena lembrou refere-se a um laço muito forte que vocês têm. Tão forte que perdurou através do tempo. Mas o que foi? Eu vi duas imagens, Hélio. A primeira era um menininho. E esse menininho era eu, Serena? Eu acho que era o irmão da Luna, que morreu ainda criança, mas eu não sei se era você. Vocês conviveram muito pouco. A Luna era criança, sofreu com a morte do irmão. Mas pense, Hélio, você não tem um laço tão forte com a dona Agnes como tem com a Serena. É, não tenho. Além disso, a alma demora a reencarnar. O caso da Serena foi diferente, porque a Luna teve uma morte violenta. Ela queria voltar, porque eu via o chamado do homem que amava. O chamado do Rafael. Mas é raro. Normalmente as almas ficam um longo tempo distante da Terra. Se aperfeiçoam para uma nova missão. Por isso eu pedi a Serena que voltasse ainda mais longe, a outra vida. Mas que vida, Serena? Eu não sei, Hélio. Eu só sei que eu era uma velha em algum outro país, muito pobre. Estava à beira de uma fogueira e você estava doente, tossindo. Eu queria te ajudar, eu fazia de tudo para te ajudar. Serena, em que época que esse homem e essa mulher viveram? Onde? Eu não sei, eu só sei que era uma mulher e um homem muito simples, lavradores. Pode ter sido uma lembrança bem antiga. Houve época em que as pessoas simples só conheciam sua própria aldeia. Então, Serena, você viu um homem e uma mulher? Eu era uma velha. E o velho era você, Hélio. E eu era seu marido? Não. Você era meu irmão. Por isso que eu sempre te amei. Mas não como uma mulher ama um homem. Os nossos laços são antigos, são laços de irmãos. Por isso que eu sempre quis o melhor pra você, Serena. O meu amor nunca foi egoísta. Agora sim me entendo. É um amor fraternal. Nessa vida nascemos em lugares diferentes, em famílias diferentes. Mas o laço do amor permanece. Me dá um abraço, meu irmão. Então o Ivan botou as manguinhas de fora. Nos livramos de um e caímos nas garras do outro. Pelo menos o Ivan é fiel a mim. Cristina, eu estou enganada? Ou você está dando mais importância a esse motorista do que devia? Estou farta de ser rejeitada, mamãe. Farta estou eu de botar juízo na sua cabeça. Agora que conseguiu tudo o que queria, vai começar a chorar? Vai se derreter como um torrão de açúcar na chuva? Ele falou das joias, mamãe. De encontrar as joias. Essas joias não podem aparecer. Agora podem, mamãe. O Guto não existe mais. Se essas joias aparecerem longe, nas mãos de desconhecido, mesmo que apareçam, ninguém saberá que eu tomei parte no roubo. Você tem o dinheiro do Rafael, por que pensar nas joias? Mamãe, o Rafael não me quer mais. Até quando ele ficará comigo?